Cojá, ele pensou. Gostaríamos de chamar aqui para a entrega do cinturão o Maninho da Bad Boy. Aos 3 minutos e 8 segundos do segundo round, por finalização, venceu o atleta azul, Gabriel. Grande Gabriel Abreu. Aqui, Gabriel. Vem receber aqui o cinturão, Gabriel. Maninho da Bad Boy. O grande Maninho vai entregar agora o cinturão ao Gabriel Abreu, da Fighter Sport Shootbox. Campeão da 7ª luta da noite na categoria Mosca.